Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo, aqui quem está falando é o Alex Então pessoal, já estou aqui no YouTube E hoje vou explicar de uma forma bem rapidinha Como excluir né, um vídeo no YouTube Estou clicando aqui no ícone do meu canal Eu tenho esse canal junto com a minha companheira Depois é só clicar aqui, ó YouTube Studio E nessa parte aqui, ó vocês vão clicar aqui do lado tá vídeos veja bem eu estou realizando esse vídeo eu estou realizando esse processo aliás através do meu PC beleza cliquei aqui vai ter a minha é, relação de vídeos e no meu caso eu quero excluir esse vídeo aqui ao clicar aqui nesses três pontinhos tá vendo vocês terão essas opções e vocês vão clicar aqui, ó, excluir para sempre. Ao clicar, vocês terão essa caixa aqui, ó, bolinho de milho verde no caso. Entendo que a exclusão é permanente e não pode ser desfeita. Então é só clicar aqui. Então tem que ter cuidado para não excluir vídeo errado aí, tá, pessoal? E daqui e depois clicar aqui de novo, excluir para sempre. Pronto, é um processo bem rapidinho. Tem gente aí que não sabe nesse né, processo, por isso resolvi fazer esse vídeo. O vídeo foi excluído. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe aquele like, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo, pessoal.